achei que parava aqui, não tava, ganhava peça. Pô, fica vendo lá atrás. Tô ruim de cálculo hoje. Opa! E os patos? Beleza? Rapaz, esse pato aqui é novo na área, viu?
chega a fazer nenhum gama. Hoje eu tô passando um trator, viu? Coroa viva, vai de ser ruim. Puta merda, primeira vez na vida que eu pego com um pato desse de 10 a 2. Vambora, que eu tô com a articulação tudo doendo. Ai, ai. Baixinho, teu sorte. Vamos lá pegar a sua teca de banana.